pessoal do canal Maravilha do Nordeste, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos à festa das crianças aqui em Brejão, pessoal. É isso aí. Está sendo comemorado hoje aqui em Brejão, Pernambuco, o Dia das Crianças em praça pública. É isso aí, olha. Vários brinquedos, tem palco, atrações, doces, prêmios. Vamos mostrar para vocês um pouquinho dessa grande festa, esse grande evento que está acontecendo hoje aqui em Brejão. Uma realização da Secretaria da Educação e Governo de Brejão. Desde já quero convidar todos que nos assistem até o final, deixando like, compartilhando e indicando aos amigos e familiares. Sintam-se todos abraçados, sejam bem-vindos, pessoal. Essa é a festa do Dia das Crianças aqui em Brejão. Essa festa começou há tanto tempo, por isso que a tradição permanece. E só não aconteceu durante a pandemia. Mas aí estamos de volta com tanta gente bonita, com tantas famílias bonitas, nessa sexta-feira, 20 de outubro, aqui em Brejão. Olha, hoje teremos aí, já temos, né, já está distribuindo também as ceias para pipoca, cachorro-quente, refrigerante, picolé, algodão doce, groselhas. Quem já comeu cachorro-quente aí? Ué, só? Não, tá faltando mais gente. Quem mais aí comeu cachorro-quente? Mas vai comer mais também, né? As escolas estão atendendo, então vocês vão nas barracas, quem ainda não pegou, tem cachorro-quente, refrigerante, picolé, algodão doce, guloseimas. E também tem atrações. Daqui a pouquinho, uma atração vai se apresentar que vai animar a praça hoje. E sem dúvida alguma, vai ser uma tarde especial, uma tarde diferente. A gente está só aguardando o pessoal dos sorteios para que os primeiros números possam chegar por aqui. Agora a gente vai pedir que vocês sejam rápidos. Na hora que o número for chamado, vai subir aqui. Não é isso? Vai subir aqui, irmão. A criança vai receber um presente, fazer uma foto, descer. Mas na sequência eu já estou chamando outros números. Para que a gente possa ser ágil, senão a gente só tem um número. Então, vamos lá. Todas as crianças das escolas já receberam presente. Criança feliz, a escola particular. Então é importante a gente saber que esse governo se preocupa e faz por onde as crianças merecerem também essa atenção e esse respeito. Obrigado, prefeito, a Petra da Lênia, que já está conosco aqui. Obrigado, senhor Dom, aqui para os secretários, aos nossos governadores, a crianças aqui em Brejão, que fazem parte dessa gestão, que fazem parte desse momento. Temos números já, começando a rodar os primeiros números ali. Prestem atenção, olhem a ficha aí, mamães, papais ou crianças que já entendem, todos entendem que isso. Vou chamar o primeiro. 2287. Quem é 2287? Quem tem essa senha? Venha pra cá. 2287. Muita criança do Brejão. 2287. Um abraço tá aí, meu irmão Beto. Beto toda a família aí em São Paulo. 1587. Abraço, Beto. 1587. Já tá aí, é Valildo. Abraço, Valildo. Tem um prêmio pra você. 2358. Mamãe, papai, titio. Garotos, garotas, prestem atenção, hein? 23, agora 16, 5, 6. Vai uma bola para lá? Olha, já vai seguir uma bola. Opa, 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 opa. Tem mais, sossego, outra bola. Rapaz, a bola tá rolando. Vamos lá. Posso chamar mais números? Essa não quis ficar. Alguém quer? Posso jogar? Eu não sei para quem eu estou jogando. Eu abraço Luiz Almeida, meu irmão. Vamos junto. Olha o número 1656. Quem é 1656? Ali na frente, pessoal, ficou a parte dos brinquedos. Vamos mostrar para vocês número também. Você está chegando agora, deixa o like, compartilha com os amigos e familiares. Quem é 1857? Vem para cá. Olha aí os meninos aí. 9, 6, 7. 9, 6, 7, 6, 9, 6, 7, 18, 7. Olha aí, pessoal, pela parte ali, a parte. Lá onde fica o palco, vai ficar o show, sorteios, né, lanches. Essa parte aqui da rua vai ficar os brinquedos. A criançada está toda por aqui no momento. Vamos lá, vamos mostrar para vocês. É o nosso amigo Diegão. Um abraço para você e toda a família Diegão. A família Albuquerque. Nosso amigo Cláudio está por ali também. Olha aí, gente. Pessoal. Ana Luna, Fabiana Luna. Primeira. Nossos amigos estão por aqui. Nosso amigo Juvenildo está ali. Olha aí. Está acompanhando professores ali da Secretaria de Educação. Um abraço ao nosso amigo, primo, secretário de Educação, Elivan Lopes. Um abraço, Elivan. E toda a equipe da Secretaria de Educação
Um abraço. Parabéns à organização aqui desse grande evento, a festa das crianças aqui do município de Brejão, Pernambuco. É, pessoal, hoje está nublado. Parece que vai cair uma chuvinha daqui a pouco, mas estamos por aqui. A preocupação é só vai deixando o like e compartilhando, galera. Você que é novo para o canal, está chegando agora. Sejam bem-vindos. Muitas crianças aqui na praça.
Atenção, Marcelo Jorge, comparecer aqui no palco, por favor. Ninguém tá gostando da festa. Levanta a mão. Tá deixando o like. Isso aí é a Prefeitura de Brejão fazendo uma festa maravilhosa para vocês. Isso, e tá só começando, tem muita coisa bacana. Aí compartilha aí, pessoal. Você que é novo no canal, chegando agora, se inscreva aqui. E vamos lá! Nos caminhos da floresta, Chapeuzinho Vermelho Lobo! Vereadores, Capel, Vicinho, Renato da Batinga, Caco, Chiquinho, Cido, Cícero Dionísio, Ivonaldo e Vero. É a festa das crianças 409 agora 1916.
número 1916. 365. Olha esses números, eu estou lendo daquela tela ali. É um gerador automático de números. Foram colocadas todas as senhas que vocês têm aí. E ali o computador fica alternando os números para não se repetirem, tá bom? 365. 365. 365. Agora 756. 756. 756 é o seu? Não? Tem mais um? 99. Quase 100. Então, pessoal, muito obrigado a você que assistiu o vídeo até o final, que deixou o like, compartilhou. Muito obrigado. Obrigado a você que chegou, se inscreveu no canal. Muito obrigado a todos. Todos abraçados. Esse foi mais um vídeo aqui no canal Maravilha do Nordeste. Hoje, 20 de outubro de 2023. Na festa do Dia das Crianças de Brejão, organização Secretaria de Educação e Governo de Brejão. Um abraço para todos e muito obrigado, gente. Mas ainda tem muita coisa, gente. Olha só, senha 638. 638. Senha